Aí aqui a cozinheira, aqui, ó. Bem. Aí Cozinheira, o dono. a mãe aqui, ó. Cadê? Cara. Entendeu? Olha lá o loucão lá, ó. Né, Zé? Você não vai botar isso no negócio, não. Olha a cozinheira ali. O loucão aqui, ó. Bebendo um guaraná. Zé, não vai pôr isso naquele negócio, não. Se você botar isso no negócio, você vai apanhar. Ah, olha Zé, eu tô falando. Não, Grava vai. voltando aqui, ó. Desceu! Minha mãe tá com cheiro muito asco, meu pai. Cara, Eu falei, você não vai